Pega a cabeça e nos mete essa aqui, ganador. Quer outra cabeça. Tem outra cabeça, essa oportunidade. Pauleta! Pauleta! Gol! Rafama! Rafama Pauleta! Um tremendo sapataço! Tá manda Rafama, arriba 2-1! E está cá em metro de linha, onde o Jomar Martes, é um que está marcando e nada, a rua abandonar terreno e nada, vem o Jonah Werleman, normalmente de um volante, se ele também não sabe se RCA está jogando com linha de três, pero seguro, Pauleta, porque está abrindo em linha e não banda Robes e está praticamente conectado a bala de 90, onde o Franz não tem nada para buscar. Equipo de RCA está talvez buscando um tipo de offside ou algo, pero não está para mostrar nada assim, né? E Pauleta assim, né? Tá vai arriba, tá mandando RC arriba. Onde é que...